Olá galera que curte o canal aí, eu sou o Dal Souza e hoje chegou um Celtinha aqui pra nós, um carrinho bom de mexer, tranquilo. Só que esse carro tá fazendo um barulho terrível na parte da correia dentada aqui. E a gente vai desmontamos aqui pra ver o que tá acontecendo, galera. E aí olha o que a gente tá encontrando aqui, ó. Tem muita, dá uma impressão que a correia tá pegando aqui em algum lugar, ó. Tem muita fibra de correia aqui, ó. Como vocês podem ver aí, ó. Tá cheio de pó de correia dentada aí, ó. Foi trocada essa correia dentada aqui, aparentemente. A bomba d'água também parece que foi trocada. E o rolamento tensor lá embaixo, ó. Só que é o seguinte, esse motor ele é VHC. E quando esse motor é VHC, é flex, ele usa a bomba d'água é diferente. A bomba d'água eu sei que é diferente. E a gente vai ver, vai ter que descobrir aqui o que está acontecendo aqui de errado nesse carro. Vou mostrar para vocês o ponto aqui da correia, ó. O ponto da correia. Aqui tem um corte na parte plástica, ó. Aqui tem uma setinha, ó, tipo um risquinho, tem que ficar na reta ali. E aqui na bomba de óleo tem uma setinha, ó. Tem uma setinha. Tem uma setinha aqui, ó, que ela tem que ficar na reta da bomba de óleo aqui, ó. Deixa eu limpar aqui. Aí galera, ó, tem um cortezinho ali, é tipo um U. E a setinha tem que ficar na reta ali, ó. Esse aí é o ponto da correia desse carro. E o tensor ali, né? Esse carro era para estar com tensor automático. Colocaram um tensor do moderno aqui, aquele que tem que regular com a chave Allen. Mas o correto aí é o tensor automático. Mas beleza. Eu vou remover aqui a correia, o tensor e a bomba d'água para ver se a gente descobre esse problema aí. Bom galera, acabei de montar o Celta aqui. E o defeito do carro aqui era a bomba d'água, galera. A bomba d'água não era desse carro. A bomba d'água própria para esse carro tem um modelo certo. Porque esse motor aqui é um VHC, ó. VHC, diz o vendedor da autopeça que a bomba tem diferença. E aí, ó, antes a correia aqui, ó, ela ficava para fora da polia aqui, ó, e ficava pegando na carenagem e fazia com que comia a correia aqui, ó. Comia as costas da correia aqui, ó, a beirada aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui a bomba d'água do carro. Aqui tava. Ó, a bomba d'água que tava é essa daqui, galera. Essa daqui, ó. Ela tá até nova ainda. E aí, ó, foi comprada essa bomba d'água aqui, ó, nesse modelo aqui, ó. Aqui já te fala, ó. Corsa Celta 1.0 2002 adiante VHC. E Corsa e picape Corsa, né, de 2002 adiante. Pelo que ele falou, os modelos abaixo usa um outro modelo de bomba d'água. E já esse carro aí é de 2002 adiante, no caso o Celta aqui de 2004. Aí ó o que tava fazendo com a correia, ó. Tava comendo tudo aqui, a beirada da correia, ó. E tava enchendo de pó preto, ó. Aqui na capa aqui, ó. Pó de correia, ó. E ó, olha onde que ela pegava aqui, ó. Ela pegava aqui e pegava embaixo também, na carenagem embaixo. Aí também o carro já tava com dificuldade de pegar, galera. Aí foi trocado aqui também, ó, a bomba de combustível e essa flange aqui, ó. Foi trocada a flange que tava trincada aqui em cima. O cara colou até com araldite. E a bomba já tava com a pressão um pouco baixa também. E vazão também. Aí o rolamento foi colocado INA original, correia Contitec. E é isso aí, eu vou ligar o veículo aqui pra vocês verem como é que ficou. Tá até instalado o relógio aqui, galera, ó. Olha lá, 2 bar lá. Esse carro aqui, quando desligava, o ponteiro caía. Agora ficou ok. Bomba zero, bomba de combustível zero. E a flange ali também foi colocada nova.
O carrinho ficou funcionando direitinho aqui, sem barulho na correia. E a correia ficou trabalhando certinho agora, galera. O alternador também tá fazendo um pouco de barulho, mas o cliente vai levar depois pro eletricista trocar o rolamento. E é isso aí, galera. Ficou a dica então aí da bomba d'água do Celta VHC. Sempre que for substituir bomba d'água desses carros aí, Corsa, Celta, picape Corsa e outros veículos que equipam esse motorzinho, que usa esse motor aqui, BVM, toma cuidado, que às vezes a bomba d'água parece ser igual, mas existem algumas diferenças aí. E é isso aí. Quem gostou do vídeo, deixa seu like aí. E se tiver algum comentário a fazer, pode estar fazendo comentário aí. Obrigado, galera. Fiquem com Deus aí e até o próximo vídeo.